Os vereadores, na sessão ordinária desta quinta-feira, analisaram 9 projetos de lei. Desses, 1 foi encaminhado ao arquivo e 8 foram aprovados. Destaque para o projeto de lei complementar 2.308, do Executivo, que concede reajuste na remuneração e auxílio alimentação dos servidores municipais de Blumenau. Valorização do servidor, aquele que ajuda a nossa cidade, aquele que trabalha para a nossa cidade, é importante dar e fazer com que seja válido o seu trabalho. E dentro dessa condição, nós aqui, vendo todas as funções que foram mencionadas, entendemos da necessidade de que isso acontecesse. Assim também como a condição do Vale Alimentação, onde a gente teve a oportunidade também de ampliar o valor do Vale. Isso aí demonstra a preocupação da Câmara com o Executivo e com um bom serviço prestado para a nossa comunidade. É importante que esse serviço seja cada vez melhor. Temos várias dificuldades, nós sabemos muito bem, mas nós não podemos generalizar. E dentro dessas condições, a cobrança também será maior. Outro projeto que foi aprovado foi o de número 8.931, que libera recursos na ordem de R$ 875.888 para 19 entidades assistenciais de Blumenau. É um projeto importante, inclusive vai trazer impacto para as entidades que fazem um trabalho na questão social, que tem um papel importante na nossa sociedade, na cidade de Blumenau, como a PAI, Lar Betânia e outras que serão contempladas com esse recurso. Mais uma vez aqui eu quero parabenizar o Executivo que tem esse olhar de sensibilidade e a Câmara de Vereadores também, tendo a oportunidade de hoje de aprovar esse projeto importante para essas entidades. Então, além de outros projetos, mas esse foi principal na questão social. Na tribuna, os vereadores abordaram diversos assuntos de interesse da comunidade. O vereador professor Gilson de Souza falou sobre a divergência de informações sobre a falta de professores na rede municipal. Na verdade, o que a gente escuta e vários pais nos procurando é por falta de professor em determinadas escolas, por falta do segundo professor também, algumas crianças nos procuram, os pais nos procuram também. Os professores que estão ali para ser chamados também nos procuram, porque estão também na ânsia de ir para a sala de aula. E a gente não consegue entender. Se tem professor aguardando para ser chamado e se tem alunos precisando de professor, acelere o chamamento, acelere o processo onde eles fazem, o RH faz a chamada pública, enfim, para que possa contratar esses professores e não deixar os nossos alunos sem professores. Isso é extremamente importante, a gente vai continuar cobrando isso. Ainda na sessão ordinária, 2 vereadores suplentes, João Beltrame e Rolf Bublitz, se despediram da Câmara de Vereadores, pois os parlamentares titulares deverão retornar. Fico feliz em poder ter assumido esses meses todos aí para ajudar a Vila Itaupava e fiz muitos amigos, é uma grande experiência, é uma escola da vida. Então, quem assumiu o meu lugar agora é o titular, o Alexandre Matias, que vai voltar da educação para a Câmara, porque ele tem que sair de lá, porque senão não pode ser candidato. Então, agradeço o PSDB, o Dalírio, o prefeito Mário e a Maria, o Alexandre e toda o pessoal do gabinete, sempre muito solícitos para qualquer coisa, sempre são presentes. Então, foi uma coisa muito boa. Primeiro, agradecer à TV Legislativa, a todos os servidores dessa casa, né, os assessores lá do gabinete, pelo atendimento aqui, sempre muito carinhoso, sempre muito bem, né, atendido. E realmente a gente fica satisfeito aí pelos 8 meses que a gente passou aqui. Né, eu, como suplente, consegui trazer aqui mais de 190 indicações, vários requerimentos, alguns projetos de lei, ou seja, ainda tem alguma coisa que ainda vai ficar aí para continuar sendo votado e tal, né? Então a gente fica grato por isso, né? O secretário Lanzarin está voltando para a Câmara e eu, né, me despeço mais uma vez da Câmara, né, nesse momento, mas com feliz porque consegui realmente trazer para cá um bom debate, participando de várias audiências, de várias as comissões, ou seja, tudo que foi chamado, eu procurei fazer e dar de mim aquilo que é melhor para a nossa cidade, para a nossa comunidade. A próxima sessão ordinária foi convocada para acontecer na terça-feira, a partir das 9 horas da manhã, com a transmissão ao vivo pela TV Legislativa.